Foi realizado na manhã desta sexta-feira, dia 10 de janeiro, em Chopinzinho, a diplomação dos novos conselheiros tutelares. Durante a oportunidade, a presidente do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e Adolescente do município de Chopinzinho, professora Cláudia Jussara Grosselli Lemos, falou sobre o assunto. Esse trabalho ele já vem de longa data, né? Até nós chegarmos a realizar o processo de eleição e chegarmos hoje, né, no dia da posse desses novos conselheiros. Destaco a importância dos conselheiros no nosso município, a importância para as famílias, a importância para os alunos, para as crianças, para os adolescentes, para os pais que têm apoio também no Conselho Tutelar. Gostaria muito de agradecer o trabalho da equipe de eleição, que hoje finalizou o seu trabalho, fizeram um excelente trabalho durante todo esse processo de eleição, até chegarmos hoje na posse. Gostaria de agradecer à administração municipal, prefeito Álvaro, que não mediu esforços para nos auxiliar, ao Ministério Público, principalmente o promotor Dr. William, que sempre esteve nos orientando e fazendo com que este dia acontecesse, chegássemos hoje a essa posse com muita transparência, com muita seriedade e realmente é um dever assim cumprido e com muita satisfação. Receberam a sua diplomação Salete Maria Richard de Faveri, também Jandira Cardoso, Adriele Acorce, Claudecir Gonçalves, Daiane Poceira. O prefeito municipal, Álvaro Scolaro, falou sobre a diplomação. 5 novos conselheiros tomam posse nesta manhã de sexta-feira, iniciando suas atividades, e nós sabemos a importância que tem o papel do conselheiro tutelar na sociedade. Sendo uma pessoa que vai estar atenta aos direitos das crianças e dos adolescentes, fazendo os atendimentos, seja de pais, seja das próprias crianças e adolescentes, garantindo assim a segurança desse público que é tão importante na nossa sociedade. Nós terminamos a fase da eleição, agora é o trabalho que se inicia já a partir de hoje, prefeito. Esse é um processo democrático de escolha desses conselheiros, eles foram eleitos pelo voto do povo, foi apurada a eleição e agora então estão recebendo o seu diploma e iniciando as atividades, né, o período de 4 anos que se inicia agora, que nós desejamos muito sucesso, muito trabalho, que com certeza vão contribuir muito com o crescimento da nossa sociedade. Com informações sobre a diplomação dos conselheiros tutelares do município de Chopinzinho, da Câmara Municipal de Vereadores, falou Wislan Schneider.